é Riane, estou aqui para falar sobre a imersão da Kelly, Dinheiro, Seu Lindo Vem em Mim, que foi incrível. Para mim, que já tenho inúmeras técnicas, foi de tamanha contribuição, porque estar com a Kelly sempre é um presente. E a forma como ela conduziu e essa nova versão de despertar o dragão que tem na gente foi grandiosa. É sempre um presente. Recomendo para todo mundo que venham despertar os seus dragões. Meu nome é Rafaela, eu venho de Sorocaba para essa aula incrível com esse ser iluminado, grandioso, que tem sido de muita contribuição na minha vida desde sempre. Acho que desde que ela tá no YouTube eu sigo. E hoje senti de estar na presença dela. E eu acho que mais do que aprender, né, porque eu venho nessa busca por esse conhecimento também há muitos anos, mais do que aprender é trazer essa energia da Kelly foi fundamental para alguns downloads serem feitos. Então, como pode melhorar? Gente, só vem. Oi, meu nome é Daiane, eu venho aqui no workshop da Kelly, Dinheiro em Seu Lindo Vem em Mim, né? Eu escolhi esse workshop, foi uma escolha que começou antes dele, né, na verdade. Expandiu muito, eu tenho uma consulta particular com ela. Nessa consulta, eu falo que ela fez a pergunta da minha vida, que realmente mudou minha vida. Eu saí de um espaço muito, muito, muito interessante mesmo, para um espaço de alegria, onde eu entendi. Eu compreendi, percebi que eu podia ter uma vida diferente, mais grandiosa, mais alegre. Eu tenho aprendido junto com a Kelly mesmo, que é não ter muita expectativa, não ter muita projeção, que as coisas podem ser de um jeito ou de outra, receber alguns desconfortos, recebe, aprende a receber, e tem sido também um novo desafio. Então, o dinheirinho que vem em mim é receber dinheiro, que eu amo dinheiro, e também receber desse universo feminino, que eu sou tão ausente dele. Então, foi um caso aos dois. Trouxe umas amigas, convidei outras pessoas, foi mega expandido pra mim, assim. Falei, uau, meu Deus, você requer pra que eu possa buscar tudo que o universo tem pra me oferecer, que eu não busco porque eu tô com meus pontinhos de vista. Então, é por isso que eu escolho. Maria Iris, eu já venho acompanhando a Kelly Moraes já há um bom tempo, e quando ela lançou Dinheirinho Vem em Mim, eu logo fiz pergunta para o corpo através dos 3 vídeos que ela lançou, né? E logo meu corpo expandiu da conexão que eu já tenho com ela. Então foi maravilhoso, fantástico você despertar o dragão que há em você. Foi maravilhoso, eu indico para todo mundo que estiver escolhendo.